essa placa de diamante dizendo o nome do canal. Isso eu acho muito legal. Fala, rapaziada, do Portal 15 Gameplay. Estamos juntos aqui para mais um gameplay de TekaCraft. Minecraft, a era do futuro. Ou a EDF no servidor TekaCraft Futuro. Bom, nas gameplays anteriores nós demos uma melhorada na nossa posição de Nether. Nós fizemos algumas compras, compramos itens, gastamos itens, fizemos Java 4, deu uma melhorada no meu, na forma como o meu computador produz as coisas. Agora, como vocês podem ver, nós estamos produzindo uma média boa de scrap agora, nós vamos fazer reserva de scrap. Aparentemente o negócio vai começar a render melhor. Aparentemente, não quer dizer que vai render. Enfim, de qualquer maneira, na gameplay de hoje nós vamos fazer, terminar de criar o meu super painel de diamante. Então aí, você que já é inscrito no canal, por favor, deixa aquele like gostoso aqui para ajudar na divulgação do vídeo. Se você não é inscrito do canal, cara, não perde teu tempo, se inscreve aí que vai ter cada vez vídeos mais legais toda semana, todo tempo, logo em seguida tem mais vídeo, o canal aqui posta vídeo pra caralho, estamos tendo um vídeo por dia de Minecraft, um vídeo por dia de outras coisas também. Tá divertido, se inscreve aí, dá aquele help maroto pra não perder nenhum dos vídeos novos e pra ajudar, né? Esse processo louco e maravilhoso que tá sendo o canal. E compartilha os vídeos na rede social. Galera, se você gosta dos meus vídeos, não adianta só ver eles. Ajuda a compartilhar eles também para que mais pessoas vejam eles. Porque quanto mais pessoas virem, mais chance o canal tem de ganhar mais inscritos e de crescer cada vez mais. Certo? Então vamos lá. Ih, eu acho que vai faltar. Faltou 3. Então, computador, faça 3 diamantes. Vamos fazer 3 blocos de diamante. E com isso, nós temos o nosso painel de diamante. O Portal E15 Gameplay escrito de diamante. Que é muito foda e é muito legal ter esse Portal E15 Gameplay de diamante. Isso aqui é... como é que eu posso dizer? Isso aqui é a alma do canal. O canal sempre tem, todas as vezes que eu faço o canal, ele sempre tem esse... essa placa de diamante dizendo o nome do canal. Isso eu acho muito legal. Então, a marca registrada do canal. Além da casa característica, das outras coisas que geralmente são iguais, isso aqui é a marca do canal. Que toda vez que eu produzir uma série num servidor novo, eu sempre vou produzir isso. E agora, depois de, enfim, centenas de vídeos dessa série aqui nessa nova jogatina, nós conseguimos produzir. Deixa eu ver como é que tá a produção de pedregulho ainda. Eu acho que o pedregulho vai começar a faltar daqui a pouco, né? Deixa eu ver como é que nós estamos de reserva de scrap. Vou fazer o seguinte, eu vou pegar todos esses scrap pra mim. Vou fazer uns scrap box. Fazer manualmente, porque, né, por enquanto eu não tenho como montar toda aquela estrutura para o computador fazer. Nos próximos vídeos talvez a gente faça, né, mas vamos fazer assim por enquanto. Assim demora mais. A gente tá fazendo um monte de scrap. Isso vai dar uma amplificada fodida no processo de criação de um metro. Enfim, eu acho que é isso. Essa gameplay foi... eu não tô fazendo gameplays longas. Eu tenho certeza que o pessoal vai reclamar que quer gameplays mais longas, mas infelizmente... eu vou até dizer, teve um cara que veio reclamar esses tempos que o canal teria muito mais inscritos se tivesse gameplays mais longas. E eu vou fazer uma série que vai ser só de respondendo comentários, e eu discordo, porque é o seguinte, quando eu fazia gameplays de 20, 30 minutos, o canal tinha 50 inscritos. O canal passou de 50 inscritos para 600 inscritos quando eu comecei a fazer vídeos mais curtos. Quando eu tinha vídeos muito longos, o pessoal assistia 5, 3 minutos. Um vídeo de 20 minutos eu tinha uma média de 2 minutos visualizado. Logo, o YouTube identificava que um vídeo que ele não precisava...
que não era pra ele recomendar esse vídeo pra outras pessoas, porque afinal de contas o engajamento era pequeno. Se a pessoa via 2 minutos de um vídeo de 20, significava que ela via só 10% do vídeo. Então não tinha por que recomendar o vídeo para as outras pessoas. Agora, fazendo vídeos de 5 minutos, eu tenho ainda uma média de 2 minutos visualizados, 2, 3 minutos. Isso às vezes dá 50, 60% de média visualizada. 50, 60% o YouTube já prefere recomendar mais. Então aconteceu que o YouTube começou a recomendar mais os meus vídeos, eu ter mais visualizações logo, e fazer com que mais gente acabou conhecendo o canal. Então vídeos mais curtos geram esse engajamento. Um futuro em que eu consiga talvez chegar a uns 90% de engajamento nos vídeos de 5, 6 minutos, talvez eu possa aumentar de novo os vídeos do canal. No momento eu não vou poder fazer isso, tá? Então já vou deixar isso avisado desde então. Então até o próximo vídeo, meus caros amigos. Se vocês gostaram, não deixe de clicar em gostei, de inscrever no canal e aquela coisa toda. E compartilhar o vídeo. Eu vou bater um monte nessa tecla do compartilhar. Eu preciso que vocês compartilhem para mais pessoas verem. O único jeito do canal crescer é se mais gente tiver acesso. Porque nós conseguimos atingir algo que eu achei que nunca ia acontecer. Que meu canal, a maior parte das visualizações sempre eram de pessoas de fora. Ou seja, pessoas que caíram de paraquedas. E nós conseguimos já bater essa métrica. Agora a maior parte das visualizações que o canal está tendo são de inscritos. O que, que isso está fazendo? Porque eu tenho uma média fixa de visualizações, boa. Mas ao mesmo tempo está me diminuindo a quantidade de inscritos que eu ganho. Porque os vídeos estão sendo vistos pelas mesmas pessoas sempre. Então a gente precisa que mais gente veja os vídeos. Então me ajuda aí com esse processo, galera. Então é isso, até o próximo vídeo e tchau!